the different times and moments in our lives. Okay, so let's get started, everybody. I got Wednesday, 14th of April, 2021, or simply 2021, all right? And then you have present, past, and future tenses. Then I have a table here, which I've drawn, just to explain these three, you know, different moments in time where we can have these expressions to, you know, to just tell what's happening in our lives, when it happened. And, you know, it basically just gives you a starter for you to begin to explain at which time in your life did a certain thing happen, all right? Or an event take place. So you got yesterday, all right? You got yesterday, that's already the past. And then you have today, all right? Yesterday, today, and then tomorrow, all right? So yesterday, today, tomorrow, okay? And then you have last week, yes, you got this week, and you have next week, see what I'm saying? And you have last year, you got this year, and you have next year, right? And then you have here, a little while ago, an hour ago, this morning, in the past, okay? Then you have all the moments, like right now I can say all the moment, I mean, I'm just feeling itchy here, all the moment, so it's happening, all the moment, see what I'm saying? And then you have now, okay? At this time, you know, I was just waiting for her at this time, but seriously, she's not coming. See what I'm saying? And then you have in an hour, soon, in the near future, okay? So these are the expressions you guys can actually use. But because this is English, is often, I'm gonna have to try and explain basically what the table is saying in Portuguese. So let me see what's the interaction like. Don't forget to share, guys. We only have 200 people watching. Meaning that you guys haven't started sharing that much. Please share this lesson so that more and more people can actually get to see our lesson, okay? Bless Salvador Mutevui says, Yvonne Ricardo Chilundo Pauleta. Virgilio says, good afternoon, teacher Clements. I'm watching the lesson from Tete City. It's my first day. Thanks, Virgilio, for being here. And then Namtekliwa, hello! Namtekliwa, love you so much! It's always good to have you here, sister. She says, Osifu James Lisboa, volto para si, estou no volante. Ok. Já agora, Namtekliwa é homem ou mulher? Parece que é mulher a fotografia. Ok? Namtekliwa é uma bot. Mas então o nome é de Nampula, pelo de cá de. Parece. Aqui, uma bot parece mais. Uma bot. Parece aqui do sul. É do sul. Pois, mas não tem que ler, é uma mistura então. Nada, não faz mal, o país é, não é, indivisível. O Sandy Jr., hi teacher, what's up? You Sandy, nice to have you here, see what I'm saying? And then Zainabu says ligada. Enoch says, hi teacher, hello Enoch. Very naughty boy. And then Osifu says, não tem que ler uma bot, you should say, you should say these words in English. Okay, Usma says, hello teacher, hi. Bill Ortega says, afternoon my friend, hello. Otto Classic says, hi teacher. And Zarimba says, obrigado pelas aulas, boa tarde, boa tarde. Circe says, good afternoon teacher, hi. Okay, so basically, Namtekiluam bot says, I'll find you. I will find me here, and you should avoid to write Portuguese in here. Oh, okay, so they're having a conversation between themselves. All right, everybody, are we okay with this? Does everybody understand? Posso explicar em português ou toda a gente já percebeu? Peço que escreva aí nos comentários se devo explicar isto em português ou se já perceberam todos. Okay, just tell me, do you guys understand this? Should I explain? All right, and don't forget to share the lesson, please. Vamos partilhar a aula, por favor. Senhoras e senhores. Clement Frederick Baloy says, good afternoon, Mr. Clement Carlos. Keep it up, assisting the nation. Big up, brother. Thank you, Mr. Clement. And Justina says, hello, teacher. I'm here. Hi. Thanks for being here, Justina. Isara says, ligada. Aula está ótima. Thank you. Francisco says, I'm here. Teacher, a senhora professora bonita não veio? Oh, she's here. Enoch, mas mais respeito. Nito says, hi trainer, I'm Nito from Nampula. And then Angelica says, hoje teacher,
Osifu James says, I got it, teacher. Good afternoon, teacher. We got it. Teacher is correct, but this you finish and homework, I don't understand, man. Explica em português. Percebi, teacher. Última parte em português, não percebi. Big up for you, teacher. Não é necessário. Entendemos, podemos passar para a próxima lição. Teacher, no, no need to explain in Portuguese. Ok, mas a maioria diz que tem que explicar mesmo em português. Ok. Nesta, aqui, nesta tabela de, não é, de tempo, simplesmente, isto significa ontem, hoje, amanhã. Mas para poder perceber, não é possível só ouvir uma vez, tem que ter a sementa e vai anotando para poder fazer a revisão mais logo, a posterior, ok? Então, past, passado, ontem, hoje, amanhã, semana passada, last week, quer dizer semana passada, this week, esta semana, next week, próxima semana, tá bem? Que quer dizer o ano passado, last year, ano passado, this year, este ano, next year, próximo ano, tá bem? A little while ago, há um tempinho atrás, ok? An hour ago, há uma hora atrás, this morning, esta manhã, in the past, no passado, tá bem? All the moment, a toda hora, a todo momento, não é? All the moment, todo momento. Now, quer dizer agora. At this time, quer dizer neste momento. In an hour, daqui a uma hora. Soon, cedo. In the near future, num futuro próximo. Vocês estão juntos? Senhoras e senhores, alguma dúvida? Senhoras e senhores, temos dúvidas ou não? Vamos lá escrever aí, por favor. Asmina says, connected from a taller city. Thank you. Robert Uni says, can I give an advice? You should ask everyone to bring 5 new words every day before leaving the class. It's going to help them improving their English. Okay, thank you. I got lots of advice. Huh? Appreciate. Não. Muito obrigado. Não estou a perceber. Senhoras e senhores, estamos juntos? Percebemos uns aos outros? This morning, is there something? Onde? This morning. Onde é que está this morning? Não, this morning já passou. Esta manhã. Esta manhã não. Agora que é tarde, digo esta manhã. Estive na tua casa esta manhã. A falar com o seu irmão. Entendeste a lógica? Pode vir para a minha casa esta manhã. Então funciona nos dois. Pode funcionar no presente e passado. Funciona nos dois, mas aqui foi colocado na tabela do passado, porque está a dar, é um relato que alguém está a fazer. Esta manhã aconteceu isto e aquilo, está bem? Então pode servir para os dois. Não consigo ver bem aí embaixo. Oops. Teacher, please read little. I like your lesson. Thank you. O Negrinha diz, força meu ídolo, pode não me chamar de ídolo. Negrinha, pode me chamar de amigo, tá bem? Somos amigos. Então, Boris Light diz já ligado diretamente de Mabalane, Gaza. Um abraço forte a toda a gente em Mabalane. Não deixe de partilhar a aula, tá bem? Ok, então vou explicar mais uma vez a tabela. I truly believe many guys as me, we will be grateful for this refresh or lesson. Thank you, Abadias. Teacher, pedi a aula de esclarecimento de uma palavra que o professor desprezou. Mas... que palavra é essa? Acho que aqui tem muitos comentários, é impossível sempre satisfazer a todos. Pode ir para o nosso inbox, deixar a palavra e depois eu explico. Josefa diz, peço para repetir, teacher. In the near future. Ok, teacher, como dizer depois da próxima semana? After next week. Está bem? After next week. Vamos lá. Pass, toda a gente junto agora. Come with me, guys. Yesterday. Yesterday. Come on. Yesterday. Oh, man, I really don't like that. It seems like, you know what I'm saying, I'm by myself here. Well, I got 3 people. I got teacher Zebra here. I got Mr. Robinaldo, and I got sister, I'm just kidding, I got brother Greenwich. See, I got 3 people with me, we are 4. Yes? Okay? Now, I was talking about sister Zipporah, brother Greenwich, brother Robinaldo, and myself. My name is the Black Chinese. Alright, let's just do it again. Everybody, come with me. Past, we're talking about the past first, present, and future, okay? Past, present, future. Yes? Are we together? If you understand it, let the red hearts pop up. Corações vermelhos do ar.
Oh yes, this is amazing. Wonderful. Alguns levam 5 minutos só para apertar o botão de coração vermelho. Incrível. Inacreditável. Leia também já deixei o meu. E alguns também estão a meter sempre polegar azul no lugar do coração vermelho. Terrível. Mas está-se bem. Vamos lá esquecer corações vermelhos. Uau, alguém está a meter corações vermelhos sem cessar. Look, cerca de... You know what I'm saying? I just love this. Look at how nice it is. See? So wonderful. I like it. Amazing. Senhoras e senhores, vamos continuar a partilhar a aula, por favor. Não se esqueçam, entrou, partilhou. Ok? Está-se bem. Agora vamos deixar os corações um bocadinho. Vamos aqui à aula. Está bem? Obrigado pelos corações vermelhos. Eu nem estou a ver, então. Podemos parar um bocadinho. Então, temos aqui o passado, o presente e o futuro. Então, vamos lá aqui dizer as palavras primeiro em inglês, depois voltamos com os significados. Vamos lá. Yesterday. Yesterday. Come with me. Yesterday. A gente não vai avançar se em casa não estiverem a dizer connosco. Toda a gente tem que repetir aqui connosco, está bem? A gente diz, vocês dizem também. Yesterday. Yesterday. Come on. Yesterday. Come on. Yesterday. Now. Today. Come on. Today. Come on. Today. Today. Now. Tomorrow. Come on. Tomorrow. One more time. Tomorrow. Tomorrow. Okay. Last week. Last week. Como é que é? Last week. Come again? Last week. Come again? Last week. Now. This week. Come again? This week. Come again? This week. Now. Next week. Now. Next week. Next week. Não precisa dizer, se eu digo next week, não é obrigatório dizer next. Aquele T fica um pouco silencioso, a gente diz next week. Ok? So, where are you going next week? É correto dizer next. Next. Não, next week. Mas, na fala, podes comer um pouco este T, não tem problema nenhum. Fica next week. Ok? I was there. I'm going to Brazil next week. Right? Mas é next mesmo. Diz next. Ok? Next. Who's coming next? Mas quando tem uma palavra logo a seguir, costuma-se comer o T, fica next week. Ok? Next week. Mas é next. Ok? Next week. Next week. Next week. Alright? Se estamos juntos, senhoras e senhores. Let's do it. Last year. Let's do it. Last year. Let's do it. Last year. Now. This year. Now. This year. Now. This year. Okay. Next year. Come again. Next year. What? Next year. Okay. Next year. Right? Next year. So, it's this year. Last year. This year. And next year. Okay? So, she's like 5 years old. Yeah, it's quite a difficult word. It also took me some time to be able to say it properly. But as I always tell you guys, come again. Come again. Practice makes perfect. One more time. Practice makes perfect. Again. Practice makes perfect. I love it. Practice makes perfect. Don't stop. Practice makes perfect. One more time. Practice makes perfect. Last time. Practice makes perfect. Practice makes perfect. You just have to practice all the time. See what I'm saying? Keep on practicing all the time and don't let the day go by without practice. Give it to me again. Without practice. Yeah, don't let a day go by without practice, okay? Every single day. And I got so many people who are not practicing. You know, they become lazy and everything, and that's not good at all. So make sure, guys, to practice every single day so that you can master these, okay? Please make sure. Make sure to master these. Make sure to practice these every single day. All right? As I normally say, you know, I got the 7 P's that says proper prior planning prevents poor, pitiful performance. How's that, teacher? Proper prior planning prevents poor, pitiful performance. Yeah. Cool. She just said pity, and I thought I say pitiful, but it's the same because when you, oh, what a pity, you know, it's like, oh, you know, I'm saying it's pretty much the same, but then she could have also said pitiful. All right. But yeah, you got it. So have you been practicing at home? Yes, I have. The 7 P's? Yes. Oh man, cool. You gotta give me an apple, like, you know what I'm saying? She's getting an apple shake, like, you see what I'm saying? Yeah, good. I like that. All right, so let's go one more time, guys. Let's do it quick now. Now, let's go, let's do it. Yesterday. Don't stop. Today. Come again. Tomorrow. Let's do it. Last week. Uh-huh. This week. Next week. Give it to me. Last year. This year. Now. Next year. A little while ago. A little. Come again. A little while ago. Now. A little while ago. No. Let's continue. A little while ago. Uh-huh. An hour ago. Yes. An hour ago. Uh-uh. An hour ago. An hour ago. Yeah. Come again. An hour ago. Good. This morning. Uh-huh. This
In the past. In the past, okay? Now. All the moment. All the moment. Come again. All the moment. Uh-huh. Now. Uh-huh. Now. Great. At this time. Give it to me. At this time. Amazing. Now. In an hour. In an hour. In an hour. Uh-huh. Soon. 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 Uh-huh. In the near future. In the near future. In the near future. Are we together, ladies and gentlemen? Yes, we are. Are we together, ladies and gentlemen? Yes, yes we are. Yes? We are. Yes? We are. No. I wanted you guys to say, yes, we are. Yes, we are. Yes? Yes, we are. Yes? Yes, we are. Great. Okay, so here is the table. And I'm just going to say it all one more time in Portuguese for those who are finding it difficult to understand. Greenwich, do you understand this? Yes. Yes? Em português, yesterday? Ontem. Ontem, vamos lá, today? Hoje. Hoje. Tomorrow? Amanhã. Amanhã, last week? Semana passada. Semana passada, this week? Esta semana. Esta semana, next week? Próxima semana. Próxima semana. E agora, last year? Ano passado. Ano passado, this year? Este ano. Este ano, next year? Próximo ano. A little while ago. No, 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 no. Um tempo atrás. Yeah. Há um tempinho atrás, ok? A little while ago. Now? An hour ago? Uma hora atrás. Há uma hora atrás? Fantastic. This morning? Esta manhã. Esta manhã. In the past? No passado. Vocês são fabulosos. Round of applause. Estão mesmo a fazer, you know what I'm saying, com muito entusiasmo, enthusiasm, confidence, energy and everything else, see? Now, all the moment. Todo momento. Amazing. Todo momento. Now. Agora. Now significa? Agora. Agora. This time? Neste momento. Este momento. Neste momento. É a mesma coisa com aqui em cima. Não, é diferente. Mas quer dizer neste momento, ou nesta hora, né? This time. Podemos dizer all the time? Onde? All the time está aqui em cima. Ah, all the moment e all the time é a mesma coisa. Mas já quer dizer toda. You see what I'm saying? In an hour? In an hour? Daqui a? Uma hora. Daqui a uma hora. In an hour, okay? I'll be waiting for you in an hour. Don't take long, okay? Come on, don't take long, guys. I'll be waiting for you in an hour, ok? Esperarei por vocês daqui a uma hora. In an hour, ok? Se estamos juntos, senhoras e senhores. Soon. Amanhã. Cedo. Cedo. Ok? Soon. Brevemente. In the near future. Num futuro próximo. Give it to me. Num futuro próximo. Senhoras e senhores. See what I'm saying? Gotta give yourselves a round of applause. Corações vermelhos. See what I'm saying? Everybody's doing good. Don't forget to share the lesson, guys. Vamos partilhar a aula, por favor. E obrigado pela presença de todos vocês. Vocês são fabulosos. Então, Memory Banda diz, pois isso irá ajudar muitos. Boa iniciativa. Obrigado, Memory. Aristides Laus diz, right here, enjoying the lesson. Thank you. Osnifo Osifo diz, practice. I think the first one. Yeah, the first one. Practice. Practice com C. Practice makes perfect. Ok? Come again? Por quê? Está sempre presente? É a Idalina? Olha, Idalina, o Robinaldo diz que vai oferecer uma brochura. Uma brochura. Não sei qual é a sua cidade, mas ele vai oferecer uma brochura. Diz que estás sempre aqui presente. Ops, parabéns. Mas agora não vão esperar dos presentes do Robinaldo, pessoal. Vamos lá comprar brochuras, não é? Para ajudar o projeto, senão fica insustentável. Quem já vai só ficar aqui sempre presente a comentar para ganhar brochura em vez de comprá-las. Senhoras e senhores. Senhoras e senhores. Esperança diz que a iniciativa é boa. Então preste atenção à sua brochura e também à sua seguinte para poder fazer o devido acompanhamento, minha querida. Ok? O Sérgio diz que está a acompanhar ela no chapa. Agora, Sérgio, tem que ter cuidado. Senão vão arrancar pela janela, esses jovens não brincam. E vai ficar sempre que olhar para o inglês lusófono, vai sentir nhongua. Mas nem é nossa culpa, né? A gente está aqui a advertir para terem mesmo cuidado, porque esta gente infelizmente não ajuda. Ok. Parabéns, acompanha aulas de casa. Boa, senhor Rogério Arthur Duarte. Humberto Sérgio diz thanks. Welcome. Junior diz
Estou a aprender muito com as aulas. Boa. Noca Shanaya Maziv diz, como faço para ter a brochura? Através de encomenda por empresa e o Ronaldo já vai pôr lá o número. We are going to buy to make things sustainable, diz Osifo. Obrigado. E Dalina diz, obrigada, credor tecnológico. Sou de Maputo, mas já comprei. Vou levantar na sexta-feira. Oh, boa. Ela já comprou, então vai oferecer alguém. Sim, pode oferecer alguém, não faz mal. O Sani Júnior diz, Nyongwa. Pois é. Noca diz, como faço para ter a brochura? Tenho que adquirir através de empresa, são 300 míticas. Noca, já respondi. Quanto custa a brochura? 300 míticas. Adert diz, thank you very much for the lesson. Welcome. Vocês que estão a falar muito aqui, eu não vou dar aulas enquanto não acabar de ler os vossos comentários, senhoras e senhores. Se não quiserem que eu interrompa por muito tempo, vamos esperar dar tempo ao teacher para escrever coisas novas, está bem? Próximo mês, teacher, poderei ao meu pai para comprar a brochura. Obrigado pelas aulas. Não tem de quê? Mas próximo mês vão ser duas já. Já devíamos lançar a segunda brochura, mas o pessoal pediu para esperarmos um pouco. Ok? Meus amigos, vamos lá. Digam-me. Já podemos apagar isto? Já acabaram de copiar? O Rubinaldo diz que já copiou. Então vamos lá, se já acabaram de copiar, corações vermelhos do ar. Vamos lá ver. Aqui não copia nada, só fica aqui na aula como se fosse uma espécie de um TV show. E isto não é um TV show, isto é uma aula de inglês virtual. Senhoras e senhores, corações do ar, se já acabaram de copiar, para a gente apagar, escrever mais coisas. Vamos lá. Ok, já estão a subir os corações. Alguém está desesperado a dizer, não! Não! Teacher, I don't like this! How can you be so mean? I'm not mean, I'm just trying to get some more notes. No! Do not delete, man! I was still writing! Come on, teacher Clement, we didn't finish writing, so why are you deleting these notes? Well, come on, guys, we just need some new... No! Don't do that! Come on, guys, I just had to, you know, because time is ticking on, and we need to type new stuff on the board, otherwise our time is gonna finish, and then you guys won't be able to learn new things. No, man! You're not supposed to delete this stuff! What are you talking about? No, come on, guys. I really had to. You know what I'm saying? No, I don't. Oh, man. So what are you talking about? Nothing. But you shouldn't have deleted. So what should I have done? You should have just left the note on the board. No, but I couldn't. No, man. Don't. See, so I'm having an argument with myself. But basically, that could be me, you know, arguing with some of you guys back home. See what I'm saying? Alguns estão a perceber. Outros estão. Mas este professor, então, só fala inglês. Em algum momento tenho que falar inglês para motivar aqueles que também ainda não sabem. I'm kind of lazy and need more time. Maniga Clement. Afonso, Maniga Clement na aula? Filho, mais respeito, né? Maniga Clement, daqui a pouco está a dar outros nomes, não é? Mais respeito, eu sou o teacher, meu amigo. Teacher Clement, está bem? Maniga lá. Que não. Diga. Ei, Maniga Clement, não. Vamos lá respeitar uns aos outros. Alguns não têm respeito. Alguns adolescentes entram no meu Facebook. Como é que é, puto? Como é que é, puto? Sinceramente, acho que é um bocadinho de abuso. Depois a gente vai bloquear, não? Se não respeitar, a gente bloqueia. Isto é uma aula, senhoras. Então chamaram o professor de maniga. Chegar na sala. Ei, what's up, maniga? Hello? Not here. Está bem? Vamos lá respeitar os limites. Senão ninguém vai respeitar. Daqui a pouco está todo mundo a escrever o que bem entende. See what I'm saying? Ok, então, tínhamos parado no this morning, in the past. In the past? Ronaldo, cuida-te. Saúde é que interessa, meu filho. O resto não tem pressa. Last year? Não tínhamos escrito last year aqui? Ah, ok. A long... Alguns gostam desta coisa da long. Já foste ao mercado? A long! A long time ago. Huh? A long... Yes, a long time ago. Então, nada de ouvir a long. Não quero ouvir mais isso. Já foste ao mercado? A long! Não. A long time ago. Essa frase estava incompleta. Não termina aqui. A long, não. Along, em inglês nunca vai ouvir isto. Só diz, go to the market, along. Está a dizer que o mercado é comprido. Foste ao mercado, comprido. Along. Ok? Tem que dizer, a long time ago.
Não apenas along, como a gente ouve muito aqui. Então já foste along. Por favor, senhoras e senhores, vamos lá ser sérios. Então, ops, ok, aqui está, pensei que tivesse fugido. A long time ago, the day before yesterday. Oh, how nice! The day. São coisas diferentes, isto. Eu não digo the day. The day. Não the day. Dois days. The day. No. The day. The day. The day. Vocês estão juntos, senhoras e senhores? The day before yesterday. Before. Yesterday. Did your zebra is a baby? No, no, no. Recently. Recently. In 1989, some of you fellas were not born. How old are you, Greenwich? How old are you? 23. 23? Married or single? When I was born. Single. Oh, 23 years old and single. Yeah. Great. What about you, Ronaldo? Married or single? In between brackets. Ronaldo, married or single? 1 week ago. Robbie? Single. Oh, cool. Married, single. You're married and single? Single, married. Teacher Zebra, married or single? I'm married. Oh, cool. Teacher Zebra is married, guys. Respect. She says, well, she says, I cannot confirm, but that's what she claims. In the past, continua now. Não é para escrever assim em inglês quando quiser dizer no, né? Tipo yes or no, assim. Yes, no. Yes, now. Ops. O que eu estou aqui a escrever? Marriage or single? Me? Yes. I did not expect you to ask me a question. Yeah, I'm in between, actually. Não é para dizer yes or no? Não, senhoras e senhores. É assim, yes or no. Está bem? Isto quer dizer agora. Isto aqui. A. Go. Não, ei, como estão a ouvir muito, não, não, não. Yes or no, yes or no. Não, nada a ver. Por favor, disse yes or no. Está bem? Que alguns têm uma forma diferente de perceber. Então, não, quer dizer agora, está bem? E não, em português, quer dizer no. Muita atenção, por favor. Um pequeno detalhe só pode desvirtuar tudo. E tudo fica complicado. All this time. All this time. All this time, perdoem-me, não temos muito espaço. Algumas letras estão um bocadinho juntas. The day before yesterday. Nowadays. Diga que home quer dizer lar e house quer dizer casa. Ouviu, Adérito? These days. Está o Rubinaldo está a perguntar se ouviu, Adérito. Nowadays. These days. These days. Vocês estão juntos? Senhoras e senhores. Right now. Yo, de novo, essa pergunta. Estamos mal. Então, Adair, temos aulas passadas, meu amigo. Shall e will. Ok? Mas o correto, o que tu precisas reconhecer é o will. Para exprimir o futuro.
Não precisas te aventurar muito no chão. Okay? Eu dei um exemplo. Acho que é o futuro imperfeito, uma coisa assim, um chão. Tipo... E também usa-se muito na Bíblia. Mas primeiro o futuro. Por exemplo, eu dei uma frase. The blood of Jesus shall never lose its power. O sangue de Jesus nunca perderá o seu poder. Ok? Give and shall be given to you. Dai e dar-se-vos-já. Estás a ver? Em inglês muito, muito clássico, muito bíblico. Dai e dar-se-vos-já. Give and it shall be given. Mas agora quando falas assim, tipo, vais à escola, will you go to school? É mesmo will. Não te aventuras muito no shall, mas ok? É futuro também, ok? Dizer um futuro meio que é um inglês mais clássico, mais arcaico, mais antigo, que não está em uso corrente assim para questões simples. Não sei se estamos juntos. Yeah, tem que usar quando tiver domínio, como diz a teacher Zipra. Não brinque com... É mais ou menos em português. You don't just apply it anyhow. Yeah. Mas é bom saber o significado que pode encontrar muito na escrita. Escrita muito oficial. Como coisas jurídicas ou a Bíblia. You don't say. Right now quer dizer... Só que, para alguns teimosia. Vamos ver aqui nos exemplos a usar em shall. Teacher, shall I? Oh, hey, you know, you don't have to go there, man. Come on, wait a little. You see what I'm saying? Right now, as we speak. As we speak quer dizer, agora que estou a falar consigo. See what I'm saying? Mas é que não vai morar agora. Alright. Vamos continuar aqui deste lado. Senhoras e senhores, in the near future, later this evening, later. Então, a minha caligrafia está legível, é bonita ou é feia? Estou-me a aventurar fazendo esta pergunta. Algumas respostas não vão ser nada agradáveis. Alguns não respondem com sinceridade, só para chatear mesmo. Horrível, teacher. Mas quem disser que a letra não é boa, vai chumbar, atenção. Vamos lá comentar aí, está boa ou não está a caligrafia? É legível ou não é? Senhoras e senhores. Fiz uns bullets. Eu sempre peço fotografias das sementes. E Dalina tem sementa? Luciano, já mandou foto da sementa? Vamos lá ser sério, senhoras e senhores. Quem mais está aqui? Jacqueline, já mandou foto da sementa? Junior, já mandou foto? Esther, já mandou? Tizzy Decay diz, shall significa deve ou dever. Will significa que desejar, vontade, quer, vai depender de onde você vai quer colocar as frases. Ok. Ok. O Sifo diz, Manolito Xixo Manuel, it's not as simple as you think. It needs a quê? Something, it just, you know, went up as I was reading it. Oh, teacher Zipra está na aula, estou a ver ali alguns comentários. Alguém me está a ligar só para saber se realmente estou a dar aulas em direto. Sinceramente. Ok, estou a dar em direto, pode desligar a chamada. A caligrafia é normal, eu já mandei a foto. Obrigado, Sen. Tu vais tirar 10, Sen, não passaste nem chumbaste. Normal, quer dizer 10. Aderto José diz já. Cangelo Aderto José, não sou bom a inglês, mas tentei te explicar. É legível. Ju, tira 11. Caligrafia é bem legível. Yeah. Célia tira 14. Tá bem? Dari diz legível é. Bonita é discutível. Você tira 9, meu amigo. Marcelo diz é legível, sim. 11. Clayton diz super legível. Você tira 13. Isara diz, beautiful caligrafia, muito linda. Estás com 16. O Pinheiro diz, the letter is perfect, teacher. 17, Pinheiro. Justine diz, elegível, Tisha. Mas como escreveu mal, Tisha? Cais para 12. Sansão diz, salve, 8. Célia diz, bem elegível, 13. Chico, boa aula, 9, que não respondeu. Edson diz, boa, com 3 dedinhos, 12. Esther diz bem legível, 12,5. Clayton diz super legível, 15. Como se deu nota sozinho, cai para 7,5, metade. Zipra diz beautiful writing,
18. Saia de saudades do professor. Dá para arranjar problemas no casamento do professor. 8. Hortense diz good. 9. Robinal diz hiper mega legível. Tremendamente. 19,5. Bernardo diz a caligrafia é muito legível. 11. Tufani diz melhor que a minha nota. De... Então a Vânia diz super legível e perfeita. Consigo ver perfeita. Estás com o Robinal. 19,5, Vânia. Estão iguais. Nilal diz I shall go. Ah, está a explicar isso. 7. Josefa diz muito legível. 11. O Sif diz é legível. Está bem, 11. Hermínio diz, Arnaldo diz muito legível. 14, dá-te metade. 7, deu-se nota sozinho, cai para 7. Luísa diz está muito legível. 12. Aderto, bonita caligrafia. Ok, guys. Angela diz perfect handwriting teacher. Estás com 13, filha. Vamos lá. Bem legível. 10, ficas com 5, João, por causa da nota sozinho. Ok? É excelente a caligrafia, Armando. Estás com 11, meu amigo. Vamos lá continuar aqui, tá bem? Last o quê? Later this evening. Já me havia de perder aqui. Diga. Para ela acabar? É. Deixa lá escrever tudo para te dizer para vir aqui explicar. Acho que o coração está... Tia Zipra. Hello. Is everything okay with you? Yes. Can you come and explain? Come again? Can you come and explain? Yes. Okay, so please stand up. Teacher, please stand up. Teacher, yes? Please stand up. Oh, must I stand? Yes, please stand up. Hi, everybody. This is teacher Zipora. And today is Wednesday. Okay, we did that part, teacher. You can skip. Present. We did that part. You can skip. Okay, this is the table. Past, present, future, in the past, now, agora. See what I'm saying? You know, that's how she's gonna be shaking. Let me hear myself. Agora. See what I'm saying? You know, that's how she's gonna be shaking. Oh no, it's finished. I wanted to listen to myself, but it's finished. Because sometimes it takes long, so I thought it was going to take some time. You see what I'm saying? But it didn't. You didn't. Okay, so let's get back here. It says later this evening, in the future, bullet, in the future. Atenção, não é future. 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 Please. Senhoras e senhores. Future. We all in the future. The day after tomorrow. The day before yesterday. Aqui já fica. The day. Olha como é bonito em inglês. After. Não é bonito, Greenwich? Não podia dizer o contrário. Se chamasse a minha língua de feia, já sabes como é. PPF, parou por faltas. Eventually. Eventually, in this case, teacher Zipra means that something is going to happen, you know, sometime. In the future, like eventually, like, you know, eventually you'll come back from America, like sometime in the future. See what I'm saying? Yeah. All right. Have fun. You need the microphone too? Just wait there. S'il vous plaît. S'il vous plaît, something French. Like, please. Are you comfortable with this table? Hi. Mm-hmm. Sure. You can just... put here in the jacket. Yeah. Then breathe in and out so that you can avoid it. Can you guys hear teacher Zipra's heart? Conseguem ouvir o coração da professora Zipra? No. Teacher Zipra!
Mr. Clement was here making fun of me. That's not true. Oh, yeah. I'm not panicking. I hope so. Okay. So, we're going to start off with here, in the past. Robinaldo, do you know what it means? Sabe o que significa? In the past. No passado. Exatamente. E now, agora. Ah, tá escrito. No, it's fine. Okay. Now, agora. Later this evening. Do you know what it means? Okay. Greenwich. Ok, lá em casa alguém sabe o que significa? Deixa eu ver os comentários. Does someone know what it means in Portuguese? You can skip to something else while they're thinking and then you can come back. Okay, to I'll help with the pronunciation. It's in the past, now, later this evening, a long time ago, all this time, in the future, the day before yesterday, nowadays, the day after tomorrow, recently, these days, eventually, and in 1989. Right now, when I was born, as we speak, 1 week ago. In the past... You got some answers? Really? Tizi says, tarde, mais logo. O Sandy says depois dessa noite. Mm-hmm. Clara says depois dessa noite. I don't think none of them is really that correct. Okay. Are you in the past significa no passado. Now, agora, later this evening and mais tarde nesta noite. Amazing. I like it. Yes. And a long time ago, alguém sabe que era Greenwich? Há um tempo atrás. Certo. Há um tempo atrás. All this time. Todo tempo. Certo. Há todo tempo. Certo, teacher? Há todo tempo. Há todo tempo, todo momento. Ok. In the future, Greenwich? No futuro. Sim, no futuro. Perfeito. The day before yesterday. Lá em casa, alguém sabe? Alguém consegue dar o significado de the day before yesterday? Deixa eu ver. Yes. Okay. O que significa, meus amigos, the day before yesterday? The day. The day before yesterday. Before yesterday. Antes de ontem. Diz o Walter Paulino Goff. Yeah. Perfeito. Nowadays, from now. Lá em casa, alguém sabe? Nowadays. Um pouco difícil essa, hein? Greenwich. Vamos ver se alguém sabe. Alguém sabe o que é nowadays? É. Estás quase lá, Bernal. Mas é isso, é estes dias. Quer dizer. Nos nossos dias. Ok. Nowadays. The day after tomorrow. Greenwich? Depois de amanhã. Sim, perfeito. Recently? Isso é fácil. Recentemente, perfeito. These days? Estes dias, perfeito. Eventually? Eventualmente. Perfeito, eventualmente, diz o Robinaldo. Em 19... Eu preciso explicar aqui. Assim, eventualmente, em inglês, é tipo algo que vai acontecer. Assim, futuramente. Uhum. Mas não é garantido. Yeah, não é garantido. Mas não é muito igual do português. Eventualmente. No inglês sempre vai acontecer. Mas uhum. No português, depende. Mas não é, né? Sim. O português é muito condicional. É. Tipo, eventualmente, isso pode acontecer. Mas ali no inglês, ele vai acontecer. Não. Eventually. Yeah, tipo, tua filha vai voltar de casa, vai voltar de minha mãe. Pô, você não sabe quando mais vem. Mas, sim. Né? Mas no português, pode voltar, pode não. Não sei se é a gente. So, it'll be like, she will travel, or she will travel eventually. Yeah.
Oh, teacher Clement is going to travel to China eventually. Yeah, exactly. You know, going sometime, but you just don't know when. We, but in Portuguese, you just, it's like 50-50, you see what I'm saying? In 1988, Rubinal? Em 1989. Perfeito. Right now? Greenwich? What's up nas músicas? Right now, right now. O mercado gosta muito, right now. O que significa right now, pessoal? Agora? Like now. Por que que isso é diferente right now e now? Qual é a diferença? Lá em casa, qual é a diferença do right now e o now? Por que dizer right now e não dizer simplesmente now? Agora mesmo. Preciso momento? Será? Agora, neste momento? Será? Possivelmente? Uhum. Depois da manhã? Ah, ok. Neste preciso momento? Uhum. Perfeito. Ossifo, ligar a sair de names. Ossifo, perfeito. Neste preciso momento, right now. When I was born. Rubinaldo, when I was born. Como se diz em português? When I was born. When were you born? Quando eu nasci. When I was born. Estás a contar uma história qualquer? Sim. Quando eu nasci. Era bonito? Eu era bonito. When I was born, I was beautiful. As we speak. Lá em casa? O que pode dizer? As we speak. Falta 3 minutos. Fica um time for yourself. Greenwich, as we speak. Nesse momento, as we, as I speak. I'm the only one speaking, but. Neste momento, estamos falando. As we speak. Eu devo falar. As I speak. Mas aqui é o we, como se fossem muitas pessoas. As we speak. Como seria em português? Agora que estamos. Estamos a falar. Enquanto falamos, disse o Walter Paulino Groff. Perfeito. É, foi perfeito. Enquanto falamos. Eu falei porque de casa, agora estamos a falar. Ele traduziu mais profissionalmente. Sim. Parabéns. Oh. 1 week ago. From now. Uma semana atrás. É exatamente isso. Agora vamos pronunciar. In the past. In the past. In the past. In the past. Now. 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 Later this evening. Later this evening. A long time ago. A long time ago. A long time ago. A long time ago. All this time. All this time. In the future. In the future. The day before yesterday. The day before yesterday. The day before yesterday. The day before yesterday. Imagine, Danny. The day before yesterday. Vamos. The day before yesterday. Vamos. The day before yesterday. Lá em casa também. Vamos. The day before yesterday. Nowadays. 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 The day after tomorrow. The day after tomorrow. The day after tomorrow. The day after tomorrow. Recently. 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 These days, right? No, these days. These days. These days. These days. Eventually. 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 Right now. Eventually. Eventually. Okay. When I was born. When I was born. When I was born. When I was born. Vamos, vamos. When I was born. When I was born. When I was born. When I was born. Sim. As we speak. As we speak. Greenwich.
As we speak. As we speak. One week ago. One week ago. Well, Rubino. 1 week ago. One week ago. Perfeito. Teacher Clement? Hi. Do you want to add something? I'm good. Lá em casa alguém tem alguma dúvida? Peço para escrever nos comentários. Quem não tiver, peço para mandar os corações vermelhos. Please. Nice. Oh, eu também estou aqui por meu coração vermelho. Por favor. Teacher Zita é fabulosa. Mandem vir os corações vermelhos. E não consigo, estou a colocar muitos corações para ti. Quando se vê, até não me nada com os corações vermelhos. Ah! Vânia, agora Vânia! Corações vermelhos! O único que não colocou foi Greenwich! Não acredita na tecnologia, está sempre a mandar corações ao vivo, senhora! Uau, uau! Ei, nice! Ah, fala da metade, compra a si mesmo! Que só vendo esses chatos em programa! Vânia, traidora! Ok. Alguém tem alguma dúvida? Someone has a doubt at home, please send. Ok. E amanhã? Acho que tens cerca de 10 churras para oferecer. Vai identificando. Não, não para oferecer ainda. Não para oferecer, menos mal. Okay. Eles estão a ouvir esta conversa dos bastidores. Oh. É, o Sandra disse um bocado de soon. Soon. Em breve. Yeah. Soon, em breve. Oh. Ok. Dário pergunta, teacher, está errado dizer a week ago? Não, não está errado. Peço para repetir, teacher, as traduções. Foste excelente na explicação. Muito obrigada. Sim. Ok. She can repeat. She can rewind. Yeah. Podes recuar na aula para poder assistir. Ok? Ou pode entrar também no inbox. Sim. Ou pode entrar no inbox, nós vamos responder. Mas quero contar-vos. Dinamarca, não tem olhar de você. Dá para pedir contar-vos. Clara Manjat diz: you have a lovely pronounce. Thank you. Dinamarca quer contar-vos de brochuras. Desculpa, Dinamarca. José diz: desculpa. Significa sunny days. Diga, Dinamarca diz que ela me disse desculpas. A Dinamarca e Clement disse desculpas. O Rubinaldo vai colocar o número de o contacto das brochuras. O Rubinaldo vai colocar o contacto das brochuras. Thank you. Thank you. A Isaura diz muito obrigada pela explicação, foste excelente. Thank you, Isaura. Ok. Greetings to all those who are on YouTube. Cumprimentos a todos que estão a assistir pelo YouTube. Ok. Ok, teacher. We know you look amazing, but our time has elapsed and you're wasting our day here. Ok. Just kidding. Muito obrigada a todos que estiveram a participar da aula. E obrigado pelo the support. Thank you for the support. And Teacher Clement, do you want to add something? I'm good. Okay, so we thank you in favor, and I say thank you in favor of everyone here, especially Teacher Clement. Oh. And see you guys tomorrow. You gotta say my name is Teacher Zebra, the Lusophone English teacher. And my name is Teacher Zebra, the Lusophone English teacher. Wow. Goodbye.